Oh, shit! Oh, shit, it's them! You amateur! Stay still! Hey, you! You can fight, right? Let's go! Come! You got one of those things, too? We will promptly shut them up! Damn shadows! They've taken up intercept positions! It means they're holding nothing back and are serious to kill us! I'll back you up, so fight like your life depends on it! Let's go! Falou disso, Morgana! Vamos dar um jeito nessa Shadows! Ou melhor, desse demônio! Com Ira! I knew you were an amateur. This is how you fight! Zoro, show your might! Strike at an enemy's weakness to knock them down. Use that opening to strike again! That's the most basic of basics. Remember it well! Certo. A questão de weakness, nós já sabemos. Hurry and get through this! Zoro! Tudo bem que eu sou um amador, mas... Eu não sei, eu acho que você poderia ter matado... Essa Shadow com... Esse Persona, na verdade, com o seu Gary, deixado aquele outro ali para um hold-up e... Enfim, eu não vou jogar um gato. Vamos usar o Ir mais uma vez. Esperar que dê bastante dano. É, você com certeza teria matado ele com o Gary. Meu Deus, a gente já upou de novo. Temos uma nova skill pro Arsene. Cleave, ok. Ótimo. Nada mal. Seu Persona é muito poderoso. Persona? Quer dizer, aquela coisa que sai de vocês de um jeito super dramático? Sim! Você viu como o cabelo encaracolado rasgou a máscara quando invocou ele, certo? Bem, todo mundo usa uma máscara bem no fundo do seu coração. E por removê-la... Hã? Ele voltou ao normal? Parece que você ainda não tem total controle do seu poder. A transformação não deveria sumir assim, normalmente. Chega! Eu já tô cansado dessa droga que não faz nenhum sentido. Você não pode simplesmente sentar e ficar quieto por um segundo, loirinho! Hey, não me chama de loirinho! Meu nome é Ryuji! Na verdade, nós não temos tempo para um sermão. Você quer sair daqui inteiro, certo? Então vamos! Mas antes disso... Tome isso, use com cuidado, ok? Agora vamos, devemos nos apressar. A saída não é tão longe daqui. Apenas tenha certeza que você está em bom estado no seu HP, ok? Ainda temos chance de encontrar alguma batalha por aqui. Muito bem, aparentemente nós podemos... Dar heal a todo mundo, é como se fosse um Jarahan. O que tem atrás dessa porta? Eu sinto que se eu fizer isso aqui muitas vezes alguma coisa vai acontecer. Não? Por favor, easter eggs, Persona! Tudo bem. Aparentemente nós temos uma espécie de Jarahan se apertarmos quadrado. Eu obviamente não vou fazer isso, mas é bom saber, parece que está um pouco mais prático do que em Persona 3. Eu vou comparar algumas mecânicas desse jogo com a de Persona 3, porque é o jogo que eu conheço, eu não joguei o 4. Uou, espera um segundo! Eu acho que eu já vi o uniforme desse cara antes. Droga, eu tô tão furioso, eu não consigo me lembrar de nada. Qual é? Vamos logo! Ei, cara, aguenta aí, tá?
O que foi que você disse? Nós temos que ir, rápido! Mas... quem são esses caras? Você realmente acha que temos tempo para nos preocupar com isso agora? Além do mais, eles estão... ali! Ah, você deveria ter me ouvido. Claro, se eles nos deixarem... parece que nós não temos opção. Vamos logo acabar com isso. Oh shit, nós estamos lutando contra duas pixies. Eu quero muito uma pixie pra mim, ela é muito útil. Mas por enquanto não podemos tê-la conosco, então... boa Morgana. O personagem dele cura. Maravilha. Ele nos curou, achei que ele fosse se curar. Vamos testar o Cleave, vai nos custar um pouco de HP, mas eu quero muito ver. Uou! Ok, isso foi muito gratificante, dar todo esse dano. Oh, useless! Ok, nós demos muito dano nelas. Vamos usar mais uma vez o Cleave. Eu não lembro de perder mais um pouco de vida. Nós vamos dar bastante dano nela. E você errou, Pixie! E adeus! Ok, vamos fugir daqui antes que mais apareçam. Hey, calma aí. Não podemos simplesmente deixar esses caras aqui. Você realmente não entendeu, né? Eu não tenho tempo pra te explicar. Olha, eu tô indo. Se você não quiser me seguir, fique à vontade. Droga. Tá legal, eu tô indo. O corredor principal fica aqui em cima. A saída está fechada. Apenas mantenha o foco. We're here. Oh, finally. We're saved. It's not opening. Did you trick us, you jerk? Don't jump to conclusions. Over here. Hey, wait up. Where are we supposed to get out from here? There aren't even any windows. Ugh, amateur. This is the most basic of basics. That's right. As I thought, you're a natural at this. It leads all the way outside. See. Then we just gotta get that metallic mesh off. And a one, and a... Ah! Ow. Oh crap, the enemy didn't hear us, did they? Seriously, we're finally getting out of here! You should wait on celebrating until you actually get out. Now get going! But what about you? There's something that I still have to do. We're going our separate ways. You better be careful too. See ya. Those two seem useful. Especially the frizzy-haired one, if my judgment's right. Did we make it? You have returned to the real world. Welcome back. Huh? Returned? Does that mean we got away? I don't know what to think anymore. What was all that anyways? That castle and Kamoshida and that weird cat? What the hell's going on?
What's with the yelling? Are you students of Shujin? Cutting classes, are we? Huh? No! We were trying to get to school, and we ended up at this weird castle! What? Hand over your bag. You better not be doing any drugs. Why would you think that? Are you his friend? Then you should go to school. Take him with you. Like I'm trying to say, I don't know what's going on either! We passed by Shujin on our way here. There was nothing out of the ordinary about it. If you spout any more nonsense, I'll contact your school. Is that what you want? Come on, say something! That's not what I meant. Wait a sec! Is that guy for real? Fine, I'm going! A minister of transport announcing his resignation. Things are going as planned. Sai Nijima. That reminds me. Better to leave it be for now. Is this for real? I'm sure we came the same way. What's going on here? That's exactly what I wanted to ask you. We received a call from the police. The damn cop snitched on us after all. Hmm. It's rare not to see you alone. Where were you roaming around until this time? A castle? So you have no intention of giving an honest answer. What's this about a castle? Kamoshida? You seem so carefree, Sakamoto. Quite a difference from when you did morning practice for the track team. Shut up! It's your fault that How dare you speak that way to Mr. Kamoshida? There's not much leeway left for you, you know? He's the one that provoked me! Do you really want to be expelled? In any case, you'll have to explain yourself. Follow me! What? This is bullshit! Come now. I should have been more considerate, too. Let's just say that we were both to blame. Well, if you say so. Still, you're coming with me. It's undeniable that you're extremely late. Fine. By the way, you're that new transfer student, correct? Have we met somewhere? Castle? What the... Oh, I saw you at the station. Well, I'll overlook this just for today. I'm sure you've heard from the principal. But cause any trouble and you'll be expelled. Understand? At any rate, hurry up and go to the faculty office. I'm sure Ms. Kawakami's tired of waiting. Good luck trying to enjoy your new school life. The school turned into an old castle? A talking cat? Are you hallucinating from an overdose? I won't put up with you if you're simply joking around. I'm going to have you continue the story.
The one who received a calling card from the Phantom Thieves was an Olympic medalist. An alumnus from Shujin Academy, the PE teacher Suguru Kamoshida. It's true that what he did were deplorable crimes from indulging his desire. He confessed to it all. But there should have been no connection between the two of you since you had just transferred. Why did you target him? That's unacceptable. Try and recall it once again. Eu preciso ir até o escritório. Bem. Temos que ver a Mr. Kawakami, pois ela está nos esperando há 4 tempos ou mais, aparentemente. Tem muitas pessoas falando por aqui. Nós estamos livres na escola. Eu quero muito explorar ela. Vamos só dar uma pequena olhada no lugar, porque, cara, que lugar maravilhoso. Que gráficos lindos são esses. Vamos... Ai, me dá um pouco de liberdade, por favor. Ai, cara, que lugar lindo. Sério, esses gráficos, eu não consigo explicar. Eu queria muito poder explorar ela agora, essa escola, mas... Bom, temos que ir para o Faculty Office, então. Vamos perguntar pra eles onde fica? Será que eles conseguem nos dizer? Não. Eles estão falando de Kamoshida. Vocês podem me ajudar. Eu não posso mais recomendá-lo para aquele colégio. Decidimos escolher outro estudante. O quê? Mas você já tinha prometido que me recomendaria. Eu sinto muito, mas você vai ter que entender que isso foi decisão da escola. Eles querem priorizar estudantes aclamados na equipe de vôlei. Nossa, mano. Que sacanagem. Aqui é o banheiro? É, vamos ao banheiro. Por que não? Tem um cheiro de mofado. What? Isso nunca impediu nenhum dos outros protagonistas de Persona a entrar no banheiro. Entre no maldito... Eu não acredito que você tá deixando de entrar por causa de um cheirinho ruim. É óbvio que tem um cheiro ruim, é um banheiro masculino. Bom, talvez não mofado, mas... Ah, bem, enfim. Aqui parece ser a quadra, creio eu. Faculty Office, Faculty Office. Será que temos que subir mais? Não, é nesse andar. Então deve ser aqui. Não, isso daqui é só uma sala. Eu acabei de perceber. Eu pude dizer que isso é uma sala e não o Faculty Office, porque eu pude ver através do vidro da janela que tem cadeiras e que é uma sala de aula e não um escritório. Cara, que incrível. São esses pequenos detalhes que... Ah, eles ainda estão falando de mim. Tá. Faculty Office, achei, finalmente. Vamos entrar. Oh, unbelievable. Being over half a day late on your first day? Can you explain yourself? It's lunchtime, you know. You would have gotten here sooner if you had walked from your place. It's true the train schedules have been a mess due to the accident, but you're still way too late. Will you pull yourself together? You were given fair warning yesterday. More importantly, I heard that you were caught along with that Sakamoto-kun. Get involved with him, okay? He's nothing but trouble. He wasn't like that when he was devoting his time to track and field, though. Anyway, break's almost over. Classes will end after fifth period today because of the subway accident. I'll have you introduce yourself when class resumes. Follow me. By the way, when you introduce yourself, be serious about it, even if you're lying to the class, okay? Do
Do not say anything unnecessary. You think that's him? Huh? The one in the rumors? Being super late on his first day? He really is insane. He looks normal, though. But he might slug us if we look him in the eye. Settle down. Well, I'd like to introduce a transfer student. Today we had him attend from the afternoon on since he wasn't feeling well. All right, please say something to the class. He seems quiet, but I bet when he loses it... I mean, he was arrested for assault, right? So... Your seat will be... Over there, the one that's open. Sorry, but can the people nearby please share your textbooks with him for today? Ugh, this sucks. Lies. Did you catch that? Do those two know each other? Ew, does that mean he hit on her before transferring here? That means she's cheating on him with Mr. Kamoshida. Then again, this is Takamaki-san we're talking about. For real, that side of the room is totally awful. Oh right, the volleyball rally's in 2 days. Everyone's just changed classes, so make sure you use that time to get to know each other. Well then, let's get class started. Who's on duty today? Everyone, please rise. What's wrong? Shit, você não me dá muitas opções aqui. Are you sure you're okay? Also, it seems like people are already talking about you, but I'm not the one who told them. I can't even catch a break. Why do I have to deal with this? You should head straight home without stopping by anywhere. Sakura-san sounded pretty angry. Oh, and about Sakamoto-kun, don't get involved. Speak of the devil. What do you want? I heard the police caught you cutting classes today. It was nothing. And you haven't dyed your hair back to black, either. Sorry about that. I'll be waiting on the rooftop. See, that's why I don't want you getting involved. Understood? Why did you allow a student like him to transfer here? He's already started associating with Sakamoto. A student with a criminal record and the culprit of an assault case? At this rate, it'd be pointless how much I contribute to the school. Now don't be like that. This school counts on you, Kamoshida-kun. You are our star. Still, a steady build-up is necessary behind such brilliance as well. Your troubles never seem to end, do they, Principal Kobayakawa? All right, I understand. I'll continue to do my best to answer your expectations of me. Sakamoto parece estar ansioso para falar sobre alguma coisa. Eu deveria encontrá-lo no terraço. Não, você não deveria, Jack. Quer dizer... Segundo os professores, Sakamoto é uma má influência. Você não deveria fazer isso, a não ser que você queira uma grande aventura nessa escola.
Mas vamos falar com esse cara, ele não parece muito bem na sala. Tem alguma coisa que você quer comigo? Na verdade, eu gostaria de conversar mais com você antes de ir atrás do Sakamoto, mas tudo bem, vamos experimentar onde fica o terraço. Mas ninguém é permitido ir para lá. Quer dizer, apenas subir as escadas e você chegar lá. Ah, ok, eu não queria ser tão direto com você, eu queria poder falar um pouco melhor, mas parece que nós temos que ir ao terraço de qualquer jeito. Será que tem alguém aqui? Ai, meu Deus, eles não param de falar de mim. Aqui tem uma placa de não ultrapasse, mas a porta parece estar trancada. There you are. Sorry for calling you up here like this. I bet Kawakami already told you stuff like, don't get involved with him, huh? We're pretty much in the same boat. I heard you got a criminal record. Everyone's talking about it. No wonder you were so gutsy. What was all that that happened? You know, how we almost got killed at a castle. It wasn't a dream, right? You remember it too, yeah? Well, just because we both remember it doesn't mean much, though. I mean, even if it was a dream, you saved me from Kamoshida. So yeah, thanks. But man, that Kamoshida we saw there. You probably don't know about it, but there are some rumors about him. You know, the guy you met at the school gates, the ripped one. That asshole who was all full of himself at the castle. No one says anything against him because he's some medalist who took the volleyball team to nationals. The way Kamoshida was king of that castle felt crazy real because of that. I wonder if we can go back to that castle again. Ah, forget it. It must have all been a dream. It has to be. Sorry to drag you out here like this. That's all I had to say. You know, we might be pretty similar. I feel like we're gonna get along just fine as troublemakers. I'm Ryuji Sakamoto. I'll come talk if I see you around. Don't ignore me, all right? See ya. E esse, senhoras e senhores, foi o primeiro contato amigável com o Ryuji Sakamoto. Ou Sakamoto. eu não vou traduzir o Troublemakers porque é uma palavra icônica de Persona 5, tá legal? Então não estranhe, não traduzirei Troublemakers. Enfim, nada pra fazer no terraço, vamos embora. Ei, eu recebi um telefonema muito interessante da sua escola hoje. É só o seu primeiro dia e você já chega mais de uma hora atrasado. Ah, eu sinto muito. Ah, e eu aqui pensando que você acordou com tempo de sobra essa manhã. Olha, apenas comporte-se. Sua vida está perdida se alguma coisa acontecer. Você entende o significado de liberdade condicional, não entende? Sim, eu entendo. Ok, então. Ei, aí? Sim, eu já estava fechando a loja. Estaria aí meia hora. O que é isso? Ei, o que você está fazendo aí parado? Suba logo e vá para a cama. Sim, sim, eu só contratei um jovem aprendiz. Yo. Não se esqueça de trancar a porta e apagar as luzes, ok? Sim, sim, eu já estou saindo. Eu disse a você, eu contratei um jovem aprendiz. Ah,
Eu não sei, mas algo me diz que o Sakura, ele tem alguma coisa com alguma mulher. Pelo jeito como ele fala e a expressão dele no telefone. Bom, será que podemos fazer alguma coisa? É, eu deveria limpar, mas... não somos permitidos fazer isso agora. Não vamos poder descer, certo? Não podemos descer. Vamos apenas dormir. É. Eu me sinto exausto. Talvez seja por causa de todas as coisas estranhas que aconteceram comigo. About time you've come to. On your feet, inmate. Our master wishes to speak with you. It's for your own sake that you take his words to heart. First off, let us celebrate our reunion. Oh, you've awakened to your powers, and special ones at that. Your rehabilitation can finally begin. There is no need to understand it all for the time being. You will be training the power of Persona, which you have awakened to. Personas are, in other words, a mask, an armor of the heart when confronting worldly matters. I have high expectations for you. There is no need to worry. You will learn when the time comes. By the by, have you come to appreciate the Metaverse Navigator? Using it will allow you to come and go between reality and palaces. I bestowed it to you as a means to train you as a thief. The Metaverse Navigator is a gift from our master. You better take care in using it, inmate. Devote yourself to your training so that you may become a fine thief. It must be disheartening to make use of the Metaverse Navigator alone. Should there be others who would prove beneficial to you, I will grant it to them as well. This is all for you to grow as a most excellent thief. It's time. Go back and enjoy whatever rest you might have. Eu tive outro sonho estranho. Destino, despertar. Mais importante, eu preciso me apressar e ir à escola. Seriously? O que o condutor estava pensando quando mudou de estação assim tão rápido, naquela velocidade? Você não ouviu? Ele estava maluco. Isso tem acontecido muito ultimamente. Todos esses acidentes aconteceram porque o condutor tinha ficado maluco, certo? Bem, com a economia e as más notícias do jornal, isso não me surpreende. Muito bem, estamos em Aoyama Ichou, a estação do início. E... eu terminarei esse episódio por aqui, pois no próximo episódio nós teremos finalmente um pouquinho mais de liberdade, creio eu, para explorar a escola. E eu tô muito ansioso para isso, espero que vocês também estejam. Então, agora que nós temos um guarda-chuva, eu me sinto muito mais seguro para... oh, meu Deus, eles estão falando de mim ainda, até na estação. Ah, tá legal. Eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5. Até mais. This is Aoyama Ichome. Train doors are now closing.